Oi, chegamos, meio de 15, mais um SBT e você está no ar, graças a Deus, mais uma semana abençoada, obrigada pela sua companhia todos os dias, que a sua tarde esteja começando agora junto comigo e que ela seja muito gostosa, viu? Se você estiver almoçando aí, bom almoço para você e para sua família, se você estiver no trabalho, almoçando também no trabalho, dá um beijo em todo mundo aí que trabalha com você, obrigada por estar ligadinho no SBT Interior, viu? Hoje o programa está muito bom, a gente vai falar de um assunto muito sério, mas que não pode deixar de lado. É a violência doméstica contra as mulheres. A gente sempre toca nesse assunto, né? E de vez em quando é bom a gente relembrar que ela ainda acontece. Mas será que você em casa sabe identificar certinho quais são os tipos de violência doméstica contra a mulher? Segundo dados da Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo, os índices de violência são maiores no interior do que na capital do estado. Por que será que isso está acontecendo? Será que é isso mesmo? E o nosso outro assunto de hoje são as escovas de dente. Gente, todo mundo tem uma escova em casa, eu espero que sim, né? Mas será que você sabe como usá-la? Você sabe como escolher a sua escova? Você sabe a hora de trocar a sua escova? Na hora de comprar, tem tanta escova de dente. É cerda macia, cerda média, cerda dura, cerda não sei do que lá. Tem até escova preta, né? Que eu já vi no mercado. Será que tudo isso... E são caríssimas, caríssimas. Mais isso, né? Será que a gente tem que escolher uma dessas escovas? Será que elas fazem uma higiene melhor nos dentes? A gente vai conversar também sobre isso tudo agora aqui no SBT e você, combinado? Mas antes, vamos lá, vamos dar uma olhadinha nos prêmios do Saúde Cap? Para você, que nem eu, que mora aqui em São José do Rio Preto e toda a região, você tem que aproveitar porque os prêmios estão demais. Ó, dá uma olhadinha. No primeiro prêmio tem um Renegade Custom. No segundo prêmio tem um Hyundai Creta. No terceiro prêmio tem um Chevrolet Tracker. E no quarto prêmio tem um Jeep Compass Sport 2.0. Os prêmios estão demais e ainda tem os giros da sorte com 10 prêmios de R$2.000 para você concorrer. E olha... O sorteio acontece aqui no SBT Interior às 10 horas no dia 29, então é só ficar ligadinho. E lembrando que é uma realização do Hospital do Câncer de Barretos. O valor do certificado de contribuição é de R$15. Então, ó, é baratinho, compre o seu ainda hoje para você concorrer a tudo isso que eu te falei, tá bom? A gente vai começar o nosso primeiro assunto falando sobre a violência doméstica contra as mulheres, que ainda acontece, acontece todos os dias, acontece muitas vezes embaixo do nosso nariz, acontece na casa da vizinha do lado, acontece com a melhor amiga, acontece com a gente mesmo, não é verdade? Então eu vou conversar com as minhas convidadas aqui, que é a Dali Ciceron, que é delegada da Mulher e do Idoso, e a Cleia da Cruz Lima, que é coordenadora e psicóloga do CRAM, que é o Centro de Referência de Atendimento à Mulher aqui de São José do Rio Preto. Tudo bem com vocês? Tudo bem. Muito obrigada por terem vindo, viu? É verdade tudo isso que eu falei para a gente iniciar esse assunto? A gente sempre relembra aqui no SBT e você, tem muita mulher em casa assistindo a gente. Infelizmente, a violência doméstica contra a mulher, ela ainda continua, ela diminuiu, ela aumentou. Como é que está a situação? Eu digo vocês, mais do que ninguém, que vivem isso todo dia, né? Eu digo sempre que a violência contra a mulher está instalada nos lares. Obviamente que nós vamos aferir o tipo de conduta. Isso até por questão cultural, né? Porque o homem aprendeu que para ser homem ele tem que ser macho. Ele tem que... E não tem limite. Dar ordem. Isso. E ele entende que é normal ele agredir quando contrariado. Certo. Agora que nós observamos que as denúncias aumentam, que as mulheres estão se encorajando mais, estão procurando mais a delegacia. Não é isso, Cleia? Por que você acha que isso aconteceu, Cleia? As mulheres começaram a confiar um pouco mais no que está sendo feito, ou elas realmente, com todos essa, com essa união que tem, todos esses comitês que têm se formado, ou uma vendo o exemplo da outra, elas tomam mais coragem e vão até lá? Acho que por tudo isso, né? Eu acho que o avanço das políticas públicas, campanhas publicitárias, a imprensa falando sobre o assunto, a gente debatendo a questão da violência, contribuiu muito para que as mulheres conheçam seus direitos, né? E a rede de proteção, né? A mulher, quando ela se sente mais protegida, ela busca seus direitos e ela busca ajuda especializada. Então, isso é super importante. Ainda bem, né? Ainda bem. E tem que ser assim, gente. Tem que ir atrás mesmo. E olha, a gente vai começar mostrando para você alguns dados, né? Como eu falei agora no comecinho, que a violência doméstica, ela é maior no interior. Porque muitas vezes a gente fala, puxa vida, né? No interior é mais tranquilo,
né? Eu vou ficar mais sossegada. Vamos dar uma olhada nesses dados para a gente debater depois. Ó, a violência contra a mulher de janeiro a fevereiro aqui de 2018, tá? São 2 meses apenas. Homicídio doloso na capital 3, no interior 8. Tentativa de homicídio na capital 5, aqui no nosso interior 29. Lesão corporal na capital 1.771 casos, no interior mais de 5.600 casos. Gente, 5 mil, né? 5 vezes mais. Maus tratos na capital 3, no interior 43. Ameaça, que também é uma violência contra a mulher. Na capital, 1.442. No interior, mais de 6 mil casos. Você está entendendo o que eu estou falando, gente? É uma tabelinha aí, ó. Comparando a capital e o interior da violência contra a mulher esses 2 meses de 2018. Eu estou falando de 2 meses. Distribui isso aí por 60 dias para você ver. Invasão de domicílio, 4 no interior, 39 no interior. Estupro, 35 na capital, 63 no interior. O dobro. Meu Deus, tô assustada com esses números. Então, tem dois aí, olha, que se destacaram. A lesão corporal, de 1.700 para 5.600 no interior, e a ameaça, de 1.400 para 6.400 no interior, né? Da capital para o interior, desculpe. Gente, vocês duas, pelo amor de Deus, tem uma explicação para isso? Vocês vão falar para mim que as mulheres do interior são mais corajosas e vão lá e denunciam mais, por isso que esses números são grandes? Ou o machismo ainda impera no interior? Muito machismo. Por quê? Por que que é isso? São dados alarmantes, né? A gente consegue pensar que antes essas mulheres não denunciavam, não. É algo que faz a gente refletir, né? E que esses casos não eram subnotificados. Uhum. Uma coisa que a gente consegue hoje, as pesquisas mostram isso, né? Essas questões de violência no interior não tinha dados, não tinha notificações disso. Certo. Diferentemente em grandes capitais, né? Grandes serviços, delegacias da mulher, serviços como centro de referência, não existia em cidades do interior, uhum. né? Existia nas grandes capitais, né? Claro, Rio Preto é pioneiro nesses serviços, uhum. né? Mas em outras cidades, não. Então, a gente está vendo que outras cidades do interior também têm esses serviços hoje. Entendi. E você acha que isso na capital, ela também é um pouco mais diluído? Pode-se pensar assim? Por ser maior, por ter casos mais... Eu acredito que sim. O interior está mais concentrado, alguma coisa assim? Eu considero também o estilo de vida. Uhum. As mulheres já trabalham, já são mais independentes. Não toleram tanto quanto... Isso, porque a questão financeira, né? Ainda existe. É óbvio, né? Na vida dessas mulheres. Uhum. E aqui a gente vê as mulheres também que estão avançando aí, né? No campo de trabalho, que era exclusivo do homem. Mas isso mexeu muito com a cabeça do homem. E nós estamos falando aqui, por exemplo, quando a gente compara a capital com Rio Preto, a diferença não é tão grande, né? Agora, por exemplo, quando a gente compara a capital com cidades bem menores e bem menos desenvolvidas, a diferença é brutal. Mas esse número tem um lado bom, porque nós acreditamos, como a Leia disse, uhum. na notificação. A partir do momento que a mulher que sofre ameaça comparece numa unidade policial, a tendência é fazer cessar essa conduta. Uhum. Né? Às vezes, denunciando uma ameaça, não chega à concretização que seria uma agressão uhum. ou uma tentativa de homicídio. Né? No caso da lesão corporal, também. Uhum. Mas eu digo sempre que está instalada nos lares, porque as mulheres, quando comparecem à delegacia, elas trazem um histórico de violência. Uhum. Dificilmente aquela foi a primeira investida. Certo. Né? É a hora que ela tomou a coragem. Olha, né? Sim, coragem. Vamos dar uma olhada nos dados aqui de Rio Preto, gente, para dar uma enxugadinha. Ó, isso aí é do ano passado, tá? 2017. Homicídio 1. Tentativa de homicídio 6, lesão corporal 724, calúnia e difamação 102, ameaça 987, estupro 40, tá? E temos o telão de 2018, é isso? De só janeiro e fevereiro, 2 meses só. Esse ano, o que já aconteceu? Homicídio doloso 1, lesão corporal 63, calúnia e difamação 12, ameaça 95 e estupro 4. A gente fala, ai que bom, né? Só 4. Só 4, gente.
Muito, né? Nós estamos nos referindo é para ter zero. À violência doméstica, né? Uhum. Obviamente que essa questão do estupro, quando você fala da violência intrafamiliar geral, né? Contra criança e adolescente, uhum. Os números vão aumentar bastante. Aumentar cada vez mais, aumentam, né? Bastante. Mas, enfim, nós estamos tratando da violência contra a mulher e isso também é um avanço. Porque sim, antigamente sim. A mulher entendia que era normal o sofrer constrangimento. Essa violência, isso aqui era calado, né? É, ela foi educada. Como esses, ela não. Foi educada para isso, sim, né? Sim. Para servir o esposo. Então, ela dificilmente denunciava. Então, os números, embora falava, assustadores... Né? Quanto mais denunciar, né? É, tinham vergonha, né? A questão do pudor. É. E ainda tem, né? Muitas ainda tem. Muitas mas a gente tem. Vê que é um avanço. Vai, vai estão procurando vai a delegacia, estão procurando a secretaria. Isso é muito bom. Muito bem. E viu, gente, daqui a pouco a gente vai falar quais são os tipos de violência, né? Porque isso também cria uma confusão muito grande em diversas pessoas. O pessoal pensa que a única violência que tem é aquela que a mulher apanha, né? Aquela violência física, onde o marido bate na esposa. E não é essa a única violência. Essa talvez seja uma das piores, talvez uma que mais doa, a gente pode dizer assim, mas fisicamente. Mas tem outras que doem aqui dentro, ó. Então, a gente vai falar daqui a pouquinho. Eu já volto para continuar nosso bate-papo, tá bom? Que eu vou mudar de assunto agora. Eu vou falar das nossas escovas de dente. A gente vai aprender juntos. Será que tá na hora de vocês trocarem a escovinha? Será que vocês estão usando a escova certa? Vamos ver, gente. A Paula Cossenza Araújo, ela é dentista da ONG Dentistas do Bem. Tudo bom, Paula? Tudo seja bem-vinda, viu? Obrigada, obrigada. Você viu que números alarmantes, não, que tristeza, vamos né? Vamos mudar um pouquinho esse nossa, assunto, né? Vamos mudar, porque vamos o negócio deixar esse assunto é triste. Mais é triste. Leve. Paula, daqui a pouco a gente vai conversar sobre as escovas de dente. Você vai explicar pra gente como é que usa, que hora que troca, qual que compra, aquela coisa toda. Mas olha, a Paula, ela já, o pessoal já veio aqui conversar com a gente há um tempo atrás, sobre um trabalho muito bonito que eles realizam, né, em conjunto com outros dentistas. E eu acho muito bacana quando o profissional distribui um pouco do seu tempo na sua agenda a fazer o bem. Eu acho que se todo profissional fizesse isso, o mundo estaria melhor, né? Porque não é todo mundo que tem grana para pagar um convênio, grana para ir no dentista, grana para ir no médico, grana para pagar um advogado, um psicólogo, seja o que for. Então, primeiro, vocês estão de parabéns. Obrigada. E ela vai explicar agora pra gente o que é esse projeto e vai falar também de um jantar solidário que vai rolar agora, que é muito bacana, né, Paula? Quinta-feira, tá chegando. Tá aí já, me conta. Bom, eu faço parte da Turma do Bem. O que é a Turma do Bem? É uma ONG que foi formada em 2012 pelo Dr. Fábio Bibancos, que é um dentista de São Paulo. E hoje nós somos considerados a maior rede de trabalho voluntariado especializado do mundo. Que legal! Nós somos 17 mil dentistas. Uau. Em 14 países. O nosso maior projeto é com crianças. Então, o maior projeto da Turma do Bem são os Dentistas do Bem. Então, os Dentistas do Bem atendem crianças de 13 a 17 anos e a gente adota sorrisos, a gente gosta de falar que a gente adota o sorriso dessas crianças. Por quê? Porque a gente vai tratar dessas crianças até elas completarem 18 anos e irem para o mercado de trabalho. Olha que massa, sem gente. Problema odontológico. Então, não vai ter, por exemplo, a criança chega para fazer uma entrevista, ela vai estar com a saúde bucal perfeita e não que vai faz ter toda problema. A exatamente. Né? Numa entrevista de trabalho, a gente sabe que essas coisas, né, fazem diferença. E aí vocês vão, então, agora fazer o jantar solidário. O jantar solidário, na verdade, esse jantar começou como uma homenagem aos dentistas que mais trabalharam em 2017. E linkando com o assunto das meninas, a gente está começando em Rio Preto um outro projeto também da Turma do Bem, que são as Apolônias do Bem. E a gente vai apresentar esse projeto no jantar. Olha! Que são as Apolônias do Bem? Nós, dentistas, além de atender crianças, agora nós vamos atender mulheres vítimas de violência doméstica, que perderam dentes. Olha só, que gente. Que estão com a sua autoestima baixa. E é um programa um pouquinho mais custoso, porque aí tem parte geralmente de implantes, de próteses. Sim, sim. Então, a gente vai começar a fazer eventos agora para realmente arrecadar fundos para a gente ter possibilidade de ajudar essas mulheres. Você tem noção de onde chega? Da onde chega? Se não existisse a violência, não precisaria existir projetos assim. Mas ainda bem exatamente. Que existem, graças né? Graças a Deus. Mas você imagina uma mulher que teve, foi violentada pelo marido, perdeu o dente, depois ela ainda tem que conviver com isso, olhar para a cara do marido, olhar para a sociedade e trabalhar sem aquele dente que incomoda ela todo dia,
por causa de uma briga, relembrando, né, o espancamento. Exatamente. Relembrando aquele momento terrível que ela passou e ainda tendo que passar essa vergonha, né, que não é uma vergonha, mas ela deve considerar assim, de ficar sem o dente. Então, puxa, que legal vocês terem pensado nisso. Isso, é um projeto novo de toda a Turma do Bem, não é só daqui da região de São José do Rio Preto, né? Uhum. Os 14 países estão começando a fazer o projeto das Apolônias do Bem. E viu que legal, delegada? A gente já até trocou informação, já vamos trocar contato, porque a gente vai precisar muito da ajuda delas para triar essas mulheres para nós. Eles, né, vão pra trabalhar juntos aí, esse canal. Espero que não tenha também. Espero que não tenha ninguém lá, que não vá ninguém no seu projeto. Se Deus quiser. Mas tem, infelizmente tem, né? Mas que bom que elas podem ser amparadas assim, né? Com certeza. Graças a Deus. E daqui a pouco, então, a gente conversa sobre as escovas de dente. Vamos lá. Combinadíssimo? Combinado. Então, tá bom. E, ó, quero mostrar pra você o meu tênis. Foca aqui no meu tênis, que eu tô tão apaixonada, gente. Tão apaixonada, combinou com a minha calça. Ai, que delícia, né? Da Lesso Bis. Tem outras cores também, se você quiser, viu? É um conforto que você não tem ideia. E vai bem com tudo, né? Fica no Rio Preto Shopping, a Lesso Bis, gente. Vai lá, conheça esse tênis aqui, prove que você vai amar. E também vai lá ver a coleção Outono Inverno, que já chegou na loja, botinhas lindas de todas as cores e o preço tá de arrasar, tá bom? Lá no Rio Preto Shopping, Lesso Bis, é o nome super parceiro aqui do SBT e você, tá? Vamos pro rápido intervalo e a gente volta já já. Oi, já tô de volta ao vivo, 12:34 e olha, chegou a hora gostosa aqui no nosso programa, né? Porque não tem nada mais tradicional e gostoso do que jantar em família, né, gente? Como é bom, né? Quando todo mundo se junta na mesa, deixa o celular de lado, divide as histórias do dia, dá conselhos, risadas, tudo isso em volta de uma jarra do novo Tang geladinho. Não é muito bom? E esse momento acaba de ficar melhor ainda, porque o novo Tang tem mais sabor de fruta, mais frutas para você provar, sabor de abacaxi, de morango, de limão, de goiaba, de laranja. E olha, o que você preferir. E todos eles são baixos em açúcar. Olha que legal. E se você ainda não provou o novo Tang, vale a pena você passar no mercado ainda hoje ou na padaria e garantir um pacotinho aí, viu? Para o seu próximo jantar, para hoje à noite, ó. Com certeza você vai deixar o fim do seu dia muito mais gostoso e divertido também. Então vai por mim, viu? O novo Tang mais baixo em açúcar e mais sabor de fruta para você e para sua família também. Aproveite. Agora, voltando a falar do nosso assunto, né? A violência doméstica contra a mulher. Você sabe direitinho identificar quais são os tipos de violência doméstica? Vamos aprender. Pense nas 5 mulheres mais importantes da sua vida. Se levarmos em conta as estatísticas brasileiras, pelo menos uma delas pode já ter sofrido violência doméstica. A violência contra a mulher é democrática. Segundo a Organização Mundial da Saúde, ela acontece em todos os grupos sociais, religiosos, culturais e econômicos, e das mais distintas maneiras. De acordo com a Lei Maria da Penha, uma mulher pode sofrer violência física, psicológica, sexual, patrimonial e moral. A maioria das mulheres vítimas de violência são agredidas pelos seus companheiros ou ex-companheiros, tanto em casa como na rua. Isso acontece o tempo todo. A cada 17 minutos, uma mulher é agredida fisicamente no Brasil. De meia em meia hora, alguém sofre violência psicológica ou moral. A cada 3 horas, alguém relata um caso de cárcere privado. Em um mesmo dia, 8 casos de violência sexual são descobertos no país. E toda semana, 33 mulheres são assassinadas por parceiros antigos ou atuais. O ataque é semanal para 75% das vítimas, situação que se repete por até 5 anos. Essa violência também atinge a parte mais vulnerável da família. A grande maioria dessas mulheres é mãe, e os filhos acabam presenciando ou sofrendo as agressões. Por que essas mulheres não acabam com isso? Porque não é tão simples. Elas costumam relatar que sentem medo de uma agressão ainda pior ou até mesmo um homicídio depois da denúncia. Há também o receio de que possam acabar saindo como vilãs. Além disso, muitas dependem financeiramente do agressor e não recebem apoio emocional de familiares ou conhecidos. Outro desestímulo é a falta de punição adequada para o agressor. Ele só fica atrás das grades de 3 meses a 3 anos
isso quando fica. A razão de todo esse problema é histórica. A igualdade de gênero perante a lei é uma questão muito recente no Brasil. Até 1940, existia a Lei da Honra, culpa do marido caso ele assassinasse a esposa que o havia traído. Lá fora, em países como o Egito, essa lei é válida até hoje. Por aqui, o caminho é aproveitar datas como o Dia da Mulher para deixar claro que esse tipo de violência não é aceitável e que quando o agressor não percebe isso, a única saída é meter a colher, sim. Não é fácil não, né, gente? Deixa eu mandar um beijo aqui. Mira, estou ligadinha no seu programa. Ivete Miranda, de Presidente Venceslau. Ivete, um beijo para você. Muito obrigada pela companhia, viu? E Mira, meu companheiro não permite que eu trabalhe. Será que isso é violência? Eu não vou falar o seu nome, mas você é de Araçatuba. Se você estiver perguntando a minha opinião, eu acho que não chega a ser uma violência, mas eu acho que é um desrespeito à sua vontade. Agora, por que ele não quer que você trabalhe? Tem que analisar bem a situação. Vocês concordam comigo ou isso chega a ser uma violência? O que mais que ele não deixa você então, fazer? É isso que eu fiquei pensando. Roupa, né? Determinadas roupas. Essa reflexão que essa mulher precisa começar a se fazer, né? Uhum. Que mais? Que outras coisas ela evita de fazer ou ele não permite que ela faça? Que relação abusiva é essa que ela vai se permitindo ficar e que ela não sai, que ela não faça? É, né? Se vocês conversarem e vocês entrarem num consenso, ah, não, vou ficar 2 anos sem trabalhar porque eu posso ficar sem trabalhar, quero cuidar dos meus Sim. filhos, mas porque você quer fazer isso, ok, né? Agora, se ele não permitir você trabalhar porque tem ciúmes ou porque qualquer outra razão, não. Não. É difícil, já, né? Já é a sua vida que está em jogo. É difícil. Vamos lá. Queria que vocês duas me ajudassem agora a gente explicar os tipos de violência. Vamos mostrar a primeira. Primeiro tipo de violência é a violência física. Empurrar, chutar, amarrar, bater, violentar. Esse é o tipo de violência mais comum? Mais comum, né? Estatisticamente, são as ameaças. Isso em primeiro lugar. Tá. A física... Isso. Não, vem em segundo vem em lugar segundo a lugar. Física. E realmente, é todo ato que deixa algum sinal, né? Alguma marca em seu corpo. Uhum. Geralmente, a parte do corpo mais visado é a face. É a face. Uhum. E estudos também demonstram que o homem, né, a maior... prática seria com uso de faca, mas meu Deus. Nos nossos trabalhos a gente vê que é o soco mesmo, né? Soco e chute. Por isso que perde o dente. Constringir aqui o pescoço, né? Atacar pelo... As falas de enforcamento. Quanto ódio, né? É realmente, é crime de ódio ao feminino, né? É isso que nós aprendemos. A gente observa nos atendimentos que as mulheres identificam a violência quando acontece o primeiro tapa. Né? Outras situações de violência já aconteceram, né? Foram xingadas, ofendidas, ameaçadas, mas elas identificam a violência quando acontece um tapa. Entendi. Vamos ver. Então, a violência física é isso, gente. É bater com a mão ou com alguma outra coisa, né? Ou com algum objeto que deixe marcas no corpo. Segundo tipo de violência é a violência psicológica. Talvez essa seja a mais silenciosa, mas talvez a mais frequente. Humilhar, insultar, isolar, perseguir e ameaçar. É isso mesmo? Faltou mais alguma coisa? É a mais grave? A mais grave. É a mais perversa das violências, porque ela não deixa marca nenhuma. Essa mulher consegue trabalhar muitas vezes, consegue manter relações de amizade, consegue... conviver com os familiares e, aparentemente, ninguém sabe que essa mulher está vivendo uma situação gravíssima de violência. Uhum. Né? Então, ela é ameaçada, ela é humilhada, ela é ofendida, ela é desqualificada dentro de casa. E muitas vezes isso não acontece na frente dos outros, não. Né? Acontece muitas vezes ela acontece em quatro paredes e ninguém fica sabendo. Uhum. E a gravidade também que a gente percebe, que não é aquela coisa assim de discussão na hora da raiva, né? Eu ainda acabo com você... Tem homem que coloca a faca debaixo do travesseiro. Ah, meu Deus do céu. Debaixo da cama. Eles alegam, assim, veementemente que compraram arma. Tá. Então, a mulher fica com aquela sensação horrível de que a qualquer momento ele pode fazer alguma coisa pior. Vida, né?
Gente, não pode deixar quieto não, viu? Não deixa esse medo te dominar. O terceiro tipo de violência, por favor, é a violência moral, que é bem parecida, né? Fácil de se confundir com a outra, né? Que é o caluniar, injuriar e difamar. Eu posso dizer que a violência moral já é dita fora de casa? Posso comparar Sim. com a outra, mas na frente dos outros? É isso Sim. ou não? Sim. Ou se distinguir da outra. O objetivo, assim, é diminuir, é acabar com a autoestima da mulher. Depreciar, menosprezar. E os termos, né, uhum. impropérios, são palavras de baixo calão que às vezes doem muito mais que um tapa. Certo. Eu falo assim que esse tipo de ocorrência tatua a alma da pessoa, né? Não é o físico, né? Esse tipo de violência também há denúncias? Ou as mulheres elas vão denunciar só na hora, como você disse, que elas levam... Não. É, elas fazem junto com a psicológica, porque a moral e a psicológica, elas são muito próximas, isso. né? Normalmente elas denunciam, quando vão denunciar ameaça, ou lesão corporal, elas já também denunciam essas ofensas, tá tudo junto. Né? Ok, tem mais, gente. O quarto tipo de violência, que é a sexual. Né? Que é pressionar a fazer sexo, exigir práticas que a mulher não goste, negar o direito ao uso de qualquer contraceptivo. Meu Deus, eu não tinha pensado nisso ainda. Até nesse ponto chega? Sim, com certeza, né? O homem acha que a mulher é uma coisa, né? É uma coisa. Propriedade. É, uma propriedade, é coisa, ele pode usar. Vamos fazer a hora que eu quero, do jeito que eu quero. Quando ele tem vontade, né? Tá. Ela tem que estar disposta. Se ela não estiver bem, né? Dor de cabeça. Essa dor de cabeça virou piadinha, porque todos falam, né? Quando a mulher fala não, é a dor de cabeça. Não é verdade, gente. Não há respeito. Mesmo que ela não esteja com dor de cabeça, ela não está disposta, ela não pode ser constrangida, sabe? Só porque ele quer. Ele tem que aprender a respeitá-la. Claro, né? Ai, meu Deus. E o quinto tipo, que é a violência patrimonial, importantíssima também, que é reter o dinheiro da mulher, destruir ou ocultar os seus bens. Olha aí, quem acabou de me perguntar, não te deixar trabalhar. Né? A nossa telespectadora que mandou aí o recadinho de Araçatuba está dentro da violência patrimonial. Você pode querer trabalhar porque você quer guardar seu dinheiro, fazer uma poupança, né? Cuidar dos seus filhos ou qualquer outra coisa que seja. Você pode trabalhar porque você quiser trabalhar, né? Sim. E a patrimonial também é muito séria, né? Porque o cara pode pegar tudo e ainda fica mula. Ele castiga a mulher, sim. né? E ela acontece ele muito. Ele castiga, né? É, acontece muito. E as mulheres, às vezes, têm muita dificuldade de identificar ela. Né? Porque ela recebe no final do mês e esse marido retém todo o dinheiro dela. E aí, sair dessa situação se torna cada vez mais difícil. Entendi. Né? Porque, na realidade, ela é a provedora dessa casa, não ele. Ai, ai, ai. Difícil, né, gente? Estou recebendo recadinhos aqui, ó. Mira, tô ligadinha no seu programa. Sou a Jaqueline de Pindorama, um beijo grande pra você, Jaqueline. Mira Fernanda, também de Pereira Barreto, também tá ligadinho no programa, um beijo pra você. E Mira, eu sou de Penápolis, por favor, não cite meu nome. Ela nem disse, mas meu companheiro me agride todos os dias e eu tenho medo de denunciar. A gente vai falar sobre isso no próximo bloco, tá bom? Não pode ter medo, não. A gente vai resolver este problema, nem que seja depois do programa. Combinado? Você vai falar com as duas aqui, só você com elas, tá? Vou até ali e já volto, gente, porque esse assunto vai dando um negócio dentro da gente, né? O peito começa a pular pra fora do coração, começa a ficar nervoso, né? E, ó, e outra vez que a gente falou disso, teve homem que mandou WhatsApp aqui pra gente falando, mas e a violência contra os homens? Também existe, a gente ama vocês, homens bonzinhos, tá? Mas ela é bem menor, a violência entre as mulheres que agridem os homens, os números são bem baixos, então a gente não vai precisar debater isso ao vivo aqui hoje, tá? Exatamente. Vamos falar de escova de dente, que é bem mais gostoso? Vamos falar de escova de dente, eu tô com duas escovinhas aqui diferentes na minha mão. Como que a gente escolhe a escova de dente na hora que a gente tá no mercado? Ó, realmente, escova tem de monte, Nossa, né? Nossa, tem. Tem preta, amarela, colorida. Caras, né? Tem umas são caras. Tem de tudo, tem de tudo. Quais são essas que estão na sua mão? Aqui na minha mão tem uma básica, tá? Deixa eu mostrar. Que é uma escovinha de cabeça pequena, cerda macia. Certo. E um cabo anatômico, tá? É, por que cabeça pequena? As pessoas acham que a escova tem que ser grande para limpar. Pelo contrário, ela tem que ser pequena, porque ela tem que caber dentro da boca. Vou pôr meu dedo aqui para você ter uma ideia do tamanho daqui da cabeça da tá, ó, tem dois dedos. É, porque ela precisa ter um diâmetro, né, para entrar no fundo da boca e limpar o dente lá no fundo. Cerda macia, por quê? Para não machucar. Tá. As pessoas acham isso também... Isso fica...
Está escrito na embalagem, né? Está escrito. Cerda, normalmente, eu aconselho meus pacientes a comprarem sempre extra macias. Sério? Eu achei que não limpasse. Então, a maioria das pessoas... Média, acho que é média, né? A maioria das pessoas pensam nisso, exatamente. Arrancar o dente fora, né? Mas, na verdade, essas escovas acabam machucando a gengiva, uhum. né? Então, numa técnica adequada... com a pasta de dente, uma extra macia já é o suficiente para limpar. Tá. Então eu procuro uma com cabo anatômico, que é esse daqui. Exatamente. Cabeça pequena. Cabeça pequena, que são dois dedos, ó, para você medir. Isso. Aqui a cerdinha é reta. Tem aquelas cerdas, tudo blá, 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 o blaster, a ponta mais alta, então, encapada, preta. É, então, aí faz até café, né? É, faz tudo. É verdade, gente. Tem umas escovas de dente que nem parece escova de dente. Mas o negócio é o seguinte, depende do que a pessoa precisa. Eu tô falando dessa escova básica, para quem tem uma saúde bucal que a gente considera normal, uhum. tá? Agora, existem pessoas que têm prótese dentária, pessoas que usam aparelho, ou pessoas que têm algum problema gengival, por exemplo. Essa daqui é para quem tem um problema gengival instalado. Você percebe, mostrar. Se você passar a mão nela, a cerda dela é bem mais macia. Nossa! É, ela parece uma pluma, né? Então, assim, é quem tem um problema periodontal instalado. Isso também vem escrito, para quem não entende, porque a gente não vai conseguir passar a mão. Vem escrito lá na embalagem. Se eu não me engano, essa daí é pró-gengiva que ela chama. Entendi. Então, ela também tem o cabo anatômico, né? A cabecinha pequena e a cerda ainda mais macia. Uhum. Aquelas que você falou que tem borracha, que tem aquelas coisas... Para pessoas que normalmente... tem algum tipo de prótese dentária ou usa aparelho ortodôntico. Aí, nesses casos, eu recomendo realmente perguntar para o seu cirurgião dentista o que é mais adequado para você. Entendi. Né? Mas a básica é isso. A básica é cabeça pequena, cerda macia. Você tendo uma escova com essas duas qualidades, você tem uma escova boa. Muito tá? bem. Então, no próximo bloco, a gente vai saber quanto tempo dura uma escova de dente. A hora que começou a virar as cerdinhas tudo pra fora, assim, né? Porque também antes, tem uma... Né? A hora que vira pra fora, já precisou trocar, ó. Tem que trocar, que horas tem que trocar, quantas vezes usa aquela coisa toda, como que armazena no próximo bloco, tá bom? A gente vai pro intervalo e já volta já. Oi, gente, já voltei. Agora para você que mora em Presidente Prudente, Araçatuba e toda a região, você pode aproveitar os prêmios do SP Cap dessa semana que estão demais. Confira junto comigo, ó. O primeiro prêmio tem um Renegade Custom, no segundo prêmio tem um Hyundai Creta, no terceiro prêmio tem um Chevrolet Tracker e no quarto prêmio tem um Jeep Compass Sport 2.0 para você. Os prêmios estão demais e ainda tem os giros da sorte com 10 prêmios de R$2.000 para você concorrer. O sorteio acontece dia 29 de abril aqui no SBT Interior, às 9 horas e é uma realização do Hospital Regional do Câncer de Presidente Prudente. O valor do certificado de contribuição é de R$15, baratinho. Você pode comprar o seu ainda hoje, ok? Para concorrer a tudo isso que eu te falei. E olha, gente, tô vestindo Karina Moro Outlet hoje. Quero te mostrar minha camisa que eu amei, muito gostosinha. E olha essa calça. Não, fala sério, gente, não é demais? Curti muito. Eu quero que você vá lá conhecer a loja, porque é um novo conceito de outlet aqui em São José do Rio Preto. Eu não canso de falar pra você, porque se você gosta de roupa de marca, todas aquelas roupas que você gosta, que você vê no shopping, lá na Karina Moro, você vai encontrar com até 85% de desconto. Não são peças com defeito, ok? Não é promoção, é preço de outlet todos os dias. Além do atendimento top que você vai ter, fica na Independência 3510. Então dá uma passadinha lá que eu tenho certeza que você vai amar a loja, ok? Faça como eu, depois você vai lá no meu Insta pra você dar uma olhada nas roupas, combinado? E olha, estamos falando sobre a violência contra as mulheres. E agora a gente vai te mostrar que com o aumento dessa violência, algumas mulheres estão procurando formas para se proteger. Uma delas é o Krav Maga. Já ouviu? Vamos ver. Com o aumento no número de casos de violência contra a mulher, muitas delas estão procurando academias como essa para tentar se proteger. Eu cheguei até aqui porque eu sempre fui do ramo de esporte. Pratiquei esporte quando era mais nova. E eu sempre gostei de aprender mais. Igual eu via boxe na televisão e eu sempre quis aprender. Até devido à minha profissão, que é uma profissão que viaja muito de carro. Então eu lido com homens, que hoje é mais homens, que eu trabalho com vendas.
Então, e a Andréia acabou me apresentando. A gente ficou amiga e ela acabou falando que fazia o Krav Maga. E aí eu estudei um pouco sobre ele na internet e fiquei sabendo que era o que eu queria. Uma coisa rápida para se defender e para, assim, só quando necessário. Eu me sinto autoconfiante agora, né? E eu sempre procurei me defender sozinha, só que antes eu não tinha encontrado algo tão completo como o Krav Maga. Porque o Krav Maga, ele não segue regras, né? Como outras lutas. Aqui a gente se defende e volta seguro para casa. E toda essa preocupação tem fundamento. Segundo a Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo, somente entre janeiro e fevereiro desse ano foram registrados no interior do estado 5.653 casos de lesão corporal dolosa, enquanto que na capital foram 1.771 casos. Para o professor, nos últimos anos, a procura pela modalidade Krav Maga tem aumentado. Essa modalidade chama-se Krav Maga. É um sistema israelense de defesa pessoal. Não é uma luta, né? É uma luta convencional. Ele é um sistema de defesa pessoal que tem condicionamento físico, né? Tem a parte de alongamento, coordenação motora e especificamente a defesa pessoal mesmo. Essa modalidade é uma modalidade bem simples, porque a defesa pessoal ela tem que ser simples, ela não pode ser complicada, então qualquer pessoa pode aprender. Aqui eu tenho moças, senhoras, meninas que praticam e não tem contraindicação nenhuma, é uma modalidade muito simples e fácil de aprender realmente. Mira, eu vou passar aqui para você, junto com o grupo, algumas situações de treino cotidiano na academia que nós fazemos. Aqui ela está fazendo a pegada no pescoço da colega, segurando o pescoço, e a colega está empurrando, defendendo da pegada, que ela largou a mão lá, tá vendo? E esticando ela aqui, ó, para ela soltar. Aí voltou, vamos lá. Isso aí, né, gente? Vamos nos preparar. É sempre bom a gente estar preparado e aprender sempre mais que a gente pode, né? Tem mulher que vai atrás de uma defesa pessoal para se defender. Tem mulheres que vão até a delegacia denunciar, né? Eu acho que tudo é válido, mas eu acho que você o que não pode é sofrer. O que não pode é você consentir que a violência bata a sua porta, seja ela o que for. Gente, incomodou? Incomodou, tá errado. Eu penso sempre assim, incomodou, tá errado. Não importa o grau que seja. Você pode nem estar sofrendo uma violência, mas incomodou, você tem que falar que você está incomodada com aquilo. Ok? Já começa por aí. Assim você já, como dizem, já mata no ninho, né? Nem deixa crescer a violência. Ó, vários casos aqui, né? Tá chegando muito WhatsApp pra gente de mulheres que estão sofrendo por isso, né? Tem aquela nossa amiga de Penápolis que disse que tem medo de denunciar, a gente vai conversar sobre isso. Boa tarde, Mira, Elaine de Guararapes, adora o programa. Um beijo pra você, Elaine, pra você e pra toda a sua família, obrigada. Boa tarde, estou ligadinha. Infelizmente, a minha irmã viveu 30 anos com esse item 5 da violência. Olha só, graças a Deus conseguiu se libertar há 8 anos. Uma libertação mesmo. E olha, aqui tem um homem que mandou um WhatsApp pra gente, é o Paulo de Birigui. Obrigada, Paulo. Ele mandou um texto aqui grande, ele disse que ele acha que deveria ter maior punição para acabar com esse crime, porque ele escuta muito, né, que começa assim de pouquinho dentro das casas e acaba indo até uma violência maior, né? Estou assistindo ao programa e se for falar sobre o que já sofri, precisaria do dia inteiro. Mais devagar estou tomando iniciativas, espero não desanimar. Obrigada pelo programa. Isso aí, devagarzinho, um passo de cada vez. O que fazer? Com certeza aqui são 2, 3, 4 WhatsApps que mandaram pra gente, mas tem muita gente assistindo, né? Mais de 200 cidades assistindo a gente, muitas mulheres assistindo e muitas se identificaram. O que fazer, meninas? Como denunciar? Como acabar com esse medo? Quem é protegido? Qual é essa mulher, ela sofre algum perigo, algum risco de ir até a delegacia? Qual é a primeira atitude que uma mulher que sofre violência deve fazer? Deve tomar?
Pode ir, quem quiser. Olha, Mira, eu acho assim, denunciar é fácil. E eu acho que Rio Preto é uma cidade, poxa vida, né? Que em termos de atendimento, aí com a Secretaria da Mulher, casa-abrigo. Então, as mulheres só têm que agradecer mesmo. Agora, o maior problema reside na dependência emocional. Uhum. As mulheres, elas denunciam e muitas acabam se retratando e retomam aquele relacionamento e voltam a sofrer violência, porque a violência é cíclica. Certo. E continuada. Não para. Elas acham assim, não, agora eu vou dar uma chance porque ele vai melhorar, ele não vai agredir mais. Não, ele vai agredir sim. Então, elas têm que lidar, às vezes, com esse sentimento, uhum. com esse medo da solidão. Uhum. Obviamente, tem também o medo, né, insegurança, tem também de a questão financeira, pior, limite o cara com os filhos. Denunciar o cara... É. Não dá o dinheiro para ela, porque às vezes ela não está trabalhando. Isso, tem tudo isso envolvido. Tem tudo isso também, mas o que, em primeiro lugar, o que a gente observa é a dependência emocional. Uhum. A dificuldade de acabar com aquela relação, porque teve uma história de amor, não foi só violência, teve coisa boa. E quando a dor passa, a mulher considera essa história bonita de sua vida. Uhum. Não é isso, Cléia? A gente vê que as mulheres, elas têm uma história de reprodução, né? A avó vivenciou situação de violência, a mãe vivenciou situação de violência e essa mulher está vivenciando situação de violência. Então, muitas vezes, ela acredita que ela tem que vivenciar isso, né? Então, ela tem que perdoar, que ele vai mudar, porque ele faz promessas de mudança, né? Então, o que, que é importante? Procurar o centro de referência, procurar o CRAM. Porque quando a gente fala denunciar, pode parecer uma coisa muito fria para quem está em casa sofrendo. Ah, eu vou chegar lá numa delegacia, o pessoal vai olhar para mim, vai fazer um BO e nem vai olhar na minha cara. Não, gente, não é assim. Você é bem cuidada, você é amparada. Sim. Né? A mulher ela tem que estar preparada para fazer o BO, tem que estar preparada para representar e pedir medida. Porque só ir à delegacia e fazer tudo... Porque ir fazer tudo isso é muita coisa já, né? É isso. Mas ela tem que estar preparada para o que vai acontecer depois. Sim. Então, ela tem que estar preparada emocionalmente, né, para tudo isso que está acontecendo. Né? Então, ela tem que fazer o acompanhamento social, psicológico, jurídico. Uhum. Ela tem que entender... toda essa situação de violência que ela está vivenciando, né? Como isso faz mal para ela, faz mal para os filhos, né? Para as pessoas que estão próximas a ela, né? Ela precisa compreender essa situação de violência. Quem ama não agride, gente. Então não tem história de amor se tem agressão envolvida. Com não se iluda. E ela vai reproduzir, como a Cleia falou. A criança, né, a menina que cresce, desenvolve num ambiente de violência, ela tende a suportar a violência. Sim. E o menino, ele tende a se tornar violento. Exatamente. Gente, então o telefone aqui, olha, que estava aqui embaixo, pode passar de novo, 0800. Enquanto isso, eu quero me despedir de vocês. Infelizmente, o nosso tempo acabou. Muito obrigada por terem vindo, viu? Valeu. Tá aqui, olha, os telefones, você de Penápolis e você que não mandou o WhatsApp, mas está sofrendo violência, não passe mais por isso, tá aqui. Gente, já era, vamos limpar isso da nossa vida, a gente pode, e por que não? Tem que tomar a decisão e só precisa ir lá e começar. Depois que você começou, você pode ter certeza que muita gente vai te apoiar. Obrigada, meninas. Valeu, viu? Valeu. Espero que vocês voltem daqui um tempo falando pra mim, ó, Mira, tá diminuindo. Então, né? É o que a gente espera. Paula, deixa eu correr aí que eu tenho um minuto pra falar com você. Me diz uma coisa. Escova de dente, de quanto tempo a gente tem que trocar? Então, aí vai depender também da maneira que você escova. Mas não deixa ela esgarçar, ficar aquela cerda, tá tudo, mais. Porque ela já não tá funcionando mais. A gente fala de 2 em 2 meses, é o tempo de duração de uma escova. Tem algumas escovas que tem, eu não sei se vocês já perceberam, que tem a cerda azulzinha, que ela começa a desbotar. Ah, essa é legal. Então, essa é legal pra te falar quando você precisa trocar de escova. Entendi. Porque a hora que a cerda azulzinha já tá desbotada, e tá branca igual o restante da série. Pode confiar nisso, não é marketing. Não. Isso você pode confiar. E aí é a hora de trocar a sua escova de dente. Entendi. Tá? Mas em torno de 2 meses. E pra armazenar bonitinho, penduradinho lá, tem alguma dica especial? Tem que enxugar, pode guardar molhada, deitada, fechada, aberta? O ideal é sempre ter aquelas capinhas, né? A gente sabe que dentro do banheiro a gente tem...
bactérias. Uhum. Então, o ideal é sempre deixar, tem aquelas coberturas de escova que vende na farmácia. É bom o ideal colocar. É sempre deixar. Não faz mal ela ficar abafadinha. Não, lá. Porque ela tem furinhos. Tem furinho, não tem problema. Então, não tem problema nenhum. Então, tá aí, cuide bem da sua escova, que já é um belo começo, né? E, claro, escove o dente regularmente. Paula, obrigada por ter vindo. Muito obrigada. Parabéns pelo projeto. Obrigado. Mais uma vez. Obrigado. E lembrando que o nosso jantar é aberto ao público. Certo. Vai ser dia 26 de abril, agora, quinta-feira. Na PCD. Quem quiser maior informação, entra no Instagram da turma TDB, uhum. que é @TDBRP, tá? Okay. De Rio Preto. Ou entra lá, tem todas as informações. Ou qualquer dúvida, só entrar em contato com a nossa produção, no nosso Facebook, já tem tudo lá já bonitinho, tem tudo lá. Tá bom? Paula, obrigada mais uma vez, Muito tá? obrigada a você, Mira. Gente, fiquem com Deus, espero ter alcançado uma pessoa aí do outro lado. Se eu já alcancei, já tô feliz por hoje, tá bom? Mas se eu alcancei mais, melhor ainda. Obrigada, fiquem com Deus.